importância de se exercitar, alongar, praticar atividades físicas, todo mundo conhece, todo mundo já está careca de saber. E qual é a orientação mais comum que você recebe? Vai caminhar, vai fazer natação, vai para academia. Mas e as pessoas que têm problema de mobilidade, as pessoas que são mais idosas e que têm dificuldades em fazer exercícios em pé, que têm dificuldades em fazer uma caminhada sem um acompanhamento? Como que elas ficam? É muito difícil encontrar exercícios para esse público. As opções não são muito grandes, não são muito vastas. E pensando nisso, eu criei uma longa em 3 minutos de hoje para que essas pessoas possam se beneficiar desses exercícios seguros, práticos e rápidos, feitos no conforto da sua casa e o melhor de tudo, sentados. Então, não tem desculpa, vão conhecer esses exercícios. Então vamos lá, já estou confortável aqui na minha cadeira, num espaço onde eu consigo esticar as minhas pernas. E você, já escolheu a sua cadeira? Não esquece, ela tem que ser firme e estável. Não escolhe essas de plástico, ou então essas de escritório que tem a rodinha, porque elas são muito instáveis, você pode se desequilibrar e acabar se machucando. E esse não é o objetivo aqui. O objetivo é você fazer exercícios seguros. Eu vou dar o play aqui e vou colocar o timer também. Aí você não precisa se preocupar com o tempo, com ficar olhando o relógio. É só seguir o vídeo, ok? Vamos começar? Primeiro, encosta bem na sua cadeira, levanta suas duas pernas e faça esse movimento aqui, ó, de bombear, trazendo a ponta do seu pé para cima, para baixo, para cima, para baixo. Esse movimento fortalece bastante as suas panturrilhas e te ajuda a melhorar a sua circulação, coisas que são fundamentais para o nosso corpo. Se deixar a perna para cima for muito difícil para você, você também pode chegar um pouco mais para frente e deixar os seus calcanhares apoiados no chão enquanto faz o movimento. Para o segundo exercício, agora a gente vai esticar uma perna de cada vez. Mantenha o calcanhar lá apoiado, a ponta do pé virada para você e inclina o seu corpo em direção à ponta do seu pé. Se fazer isso for muito avançado para você, se você ficar com receio de desequilibrar, já que você está na beirada aqui da cadeira, não tem problema. Você pode usar um cinto, uma corda, uma toalha, passar lá na ponta do pé e puxar aqui para você conseguir manter as suas costas retinhas, esticadas. No final das contas, você faz como for mais prático para você. Agora, terminamos esse pé, vamos esticar o outro. Calcanhar no chão, pontinha do pé para cima e virada para você, com a toalha ou inclinando o tronco, como você achar mais seguro, mais confortável. Se mesmo assim essas duas opções ainda forem muito avançadas para você, você pode simplesmente ficar parado, sem segurar nada e só trazendo o máximo que você conseguir a ponta do pé virada para você. Só isso já vai ser um baita de um alongamento. Pronto, terminamos com as pernas. Agora vamos trabalhar a parte de cima do nosso corpo. Mão atrás da cabeça e nós vamos rotacionar o tronco. Virou, volta no meio, virou. Tranquilo, né? Esse aqui é bem sossegado. Se você tem osteoporose, você tem que tomar um pouquinho mais de cuidado com as rotações, ok? Então, não force demais, faça um movimento simples, um movimento suave, sempre bastante estável. Que você sinta que está mexendo as suas costas, você sinta que está alongando aqui os seus braços, ok? Para o último exercício, agora a gente vai fazer uma extensão da coluna. Apoie a mão aqui atrás e jogue a barriga e o peito lá para frente, enquanto a cabeça vai lá para trás. A gente passa muito tempo sentado e normalmente a gente acaba flexionando o tronco. Então agora com esse exercício você quer fazer justamente o contrário, você quer estender. prontinho, terminados nossos 3 minutos de alongamento. Exercícios sentados, exercícios seguros, rápidos, práticos de você fazer. Então agora não tem mais desculpa. Só tome cuidado, nunca vá contra as indicações do seu médico, do seu fisioterapeuta, não importa o profissional de saúde que você veja. Se ele disser para você que você não deve fazer tal movimento, você não faz. Isso é só um exemplo, é só uma generalização de coisas que você pode fazer em casa que são básicas. Mas às vezes, no seu caso, tem alguma peculiaridade que impede algum desses movimentos. Então, a palavra final é sempre daquele profissional de saúde que te acompanha, que te vê pessoalmente. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar o seu curtir, o seu comentário, de compartilhar com todo mundo que precisa e que pode se beneficiar desse vídeo. E se ficar com qualquer dúvida, já sabe, é só deixar aqui nos comentários que é sempre um prazer responder vocês e tirar essas dúvidas de todos vocês. Muito obrigada por me acompanhar, muito obrigada por estar aqui no Saúde Minuto e nos vemos semana que vem.